Salve galerinha do YouTube, beleza? Aqui é o Taisberg, galera, pra trazer mais um vídeo pra vocês. Mano, e no vídeo de hoje, pessoal, vou trazer mais um episódio da nossa série de visitando a Ilha dos Inscritos. Pessoal, no episódio de hoje, bora tá vendo, mano, a ilha de vocês, galerinha. Sim, hoje bora tá visitando mais Ilhas dos Inscritos aqui nessa nossa série que vocês curtem muito. É o segundo vídeo do dia, né, mano? Eu acho que esse vídeo aqui vai sair na quinta-feira. Eu postei mais cedo agorinha, né, o vídeo do Reef Prismático. Então, bora pra mais um vídeo aí hoje no canal, né, mano? E lembrando, se você não sabe como que participa da série, mano, é só você vir aí, mano, no comentário fixado, que vai ter um comentário ensinando a vocês a como que vocês vão estar participando. Mas dando um resumo aqui pra vocês, é só vocês colocarem hashtag FV no seu nome, escolherem três ilhas pra mim estar visitando e, é claro, comentar embaixo o seu nome com hashtag FV, as três ilhas que vocês querem que eu visite e, é claro, também comente o seu código de amigo, porque assim fica mais fácil pra mim poder achar você, tranquilo? Mas então, bora lá pras visitas, porque hoje a gente tem várias ilhas bem legais pra gente tá vendo. E é claro, se você não aparecer nesse vídeo, não fique triste, porque vai ter mais episódios com certeza, hein, na série. Muitos mais episódios. Bom, galerinha, o nosso primeiro visitado de hoje vai ser o nosso amigo hashtag FVJaneSD. Bora colocar ele nos favoritos, enviar uma chave pra ele e bora tá visitando as suas ilhas. Ele pediu pra gente ver a ilha de planta, frio e compositores. E galerinha, se vocês tiverem Ilha dos Compositores que tem músicas com os direitos autorais, música que é música da vida real mesmo, de cantor, artista, por favor, não manda pra mim poder ver aqui na série, porque o último vídeo demorou bastante pra sair, porque tinha direitos autorais na música. É, dá direito autoral até na Ilha dos Compositores. Então, por favor, mano, se vocês aí tiverem ilhas com músicas assim, mano, olha outra ilha, porque senão, mano, vai ser pai, eu vou ter que editar o vídeo novamente só pra poder tirar essa parte, porque até porque eu não sei quais são as músicas, né, qual tem direito autoral e qual não tem, mas deixa eu dar um likezão aqui nele de planta do nosso amigo Jane, acender a tocha pra ele, tirar o HUD, galerinha. E essa aqui, pessoal, é a ilha de planta do nosso amigo Jane, que já tá com colossal ativado. Meus parabéns, mano, top demais. Ele tem aqui na ilha dele também o Açúcar Bush, o Panqueleto, Fantominho já colocado aqui na ilha. Tem o Djob e o Moleque Ente Grande ficados. E essa decoração muito da hora que ele colocou aqui, mano, que ficou sensacional, curti muito, ficou muito bonito, cara, tá muito legal mesmo. Ele também fez aqui uma decoraçãozinha utilizando as bolâmpadas, que é muito da hora, eu acho muito legal bolâmpada, é muito bonito. E ele já até fez outro Djob aqui, que eu acho que deve ser pra colocar lá na Ilha Mítica, com certeza. Aí sim, mano, tá mandando bem demais, cara. E a ilha dele tá muito bem organizada, tá muito top, cara. Tá mandando bem demais, hein, Jane? Aí sim, mano, gostei demais, velho. E olha só, ele colocou até o B-Box raro aqui pra já ir colocando os raros dentro dela. Aí sim, meus parabéns mesmo, tá muito da hora tua ilha de planta. Eu curti muito, tá no início, mas tu já tá mandando super bem, Jane. Meus parabéns de verdade. Parabéns por ter acordado o Colossal e por ter essa ilha muito legal, que eu curti muito. Meus parabéns e, é claro, boa sorte pra você conseguir os épicos, monstros que lhe faltam, conseguir os erdos aqui também. E, é claro, ativar as Ubibox, que eu acho que é o que o pessoal mais quer. Então, boa sorte, meu rei. E agora, bora tá vendo a Ilha de Frio do nosso amigo Jane. Já deixa eu dar o likezão aqui, tirar o HUD. E, pessoal, cara, não. A gente já começa, é claro, com ele. Nem tem como. Picuinha. Peaking Blinders, cara, aí sim, mano. E é claro, essa é a ilha de frio dele, pessoal, que tá muito, muito top. Olha só, ele tem o Papaiuli grande ficado, tem o Talker e a Magby grande ficados também na ilha dele. Tem o Vampiro Ranzinza já aqui colocado, tem o Esponjo raro, tem DJ raro, tem vários monstros raros aqui, na verdade. E é claro, tá com o Strombone também colocado na ilha. E a ilha muito bem organizada novamente. Muito legal, muito da hora. Mano, eu curti demais também tua ilha de frio, mano. Dá pra ver que tua ilha de frio, tu tá focando mais nela, assim. Parece, né? Assim, tu tem na ilha de planta também o Djob, tem o Açúcar Bush. Mas na tua ilha de frio, tu tem mais coisas. Eu não sei se é porque ele gosta mais da ilha de frio ou se é porque ele tem mais sorte aqui. Mas, mano,
tá da hora demais, Sonho de Frio, cara. Aí sim, muito, muito legal. Esse DJ Raro aqui, mano, deve ajudar demais, velho. Ele é muito... Mano, DJ Raro, mano, qualquer monstro de 4 elementos raro sempre ajuda muito. E, mano, tu deu muita sorte de ter lei na sua ilha. Meus parabéns mesmo pela Sonho de Frio, cara. Eu curti muito. Boa sorte agora pra você conseguir fazer o Strombone Raro, conseguir fazer o Vampiro Ranzinza Raro, épico, conseguir todos os épicos da sua ilha. E, é claro, conseguir as Ruby Box também. Principalmente a Ubi Box épica, que eu curto muito dessa ilha. Meu parceiro, tá muito da hora mesmo, Jani. Meus parabéns. Tamo junto, meu rei. Tua ilha tá muito top. Eu curti demais, a decoração tá muito legal. E agora, bora tá vendo a ilha dos compositores dele, Plant Island. Ainda bem, podemos ver tranquilamente. Então, bora escutar. Cara, ficou muito legal, velho. A ilha de planta que ele fez na Ilha dos Compositores ficou muito bem feito, cara. Eu curti muito e ele escreveu Fire aqui na ilha dele, mano. Ah, obrigado pela homenagem, velho. De verdade, brigadão mesmo pela essa homenagem aí. Eu curti muito. E, cara, tá muito legal mesmo tua Ilha dos Compositores. Deu pra entender bastante que é realmente a música da Ilha de Planta. E, cara, ficou muito legal, velho. A parte do moleque quente foi a minha preferida. Até cantei mentalmente com ele, porque senão ia tampar todo o áudio dele. Mas, cara, ficou muito legal tua Ilha dos Compositores, tua Ilha de Planta na Ilha dos Compositores. Curti demais, continue assim, fazendo ilhas muito tops. E, é claro, muito obrigado pela homenagem. Eu acho que tá escrito Fire ali mesmo, então muito obrigado de verdade, mano. E obrigado, meu amigo Jani, por ter mandado suas ilhas pra gente tá vendo. Brigadão mesmo aí pela paciência e, é claro, pela homenagem. Mas então, bora lá, galerinha, pro nosso segundo visitado de hoje. Bom, galerinha, agora o nosso próximo visitado, mano, vai ser o nosso amigo #FVTML Gustavo. Bora colocar ele nos favoritos e bora tá vendo as ilhas dele. Bom, no último episódio a gente visitou alguém desse mesmo, dessa mesma tribo, né? Que é a TML, eu acho que é assim que se fala, TML. Então, mano, muito da hora, velho. O Gustavo foi desse vídeo e o Cad foi dos vídeos passados também, que ele também é da mesma tribo, com certeza. Eles são da mesma tribo. Mas, galerinha, a gente vai tá vendo as ilhas do Santuário Mágico, Ilha de Planta e o Refúgio de Fogo do Gustavo. Então, bora começar, é claro, pelo Santuário Mágico. Aproveitar que o evento tá acabando, mas a decoração da ilha ainda tá assim, então... Deixa eu dar o likezão, acender uma tocha pra ele aqui. Será que ele já tá com o Carrilhong na ilha? Tá com o Carrilhong na ilha. Tá com o Felino Sudo Raro também. Então não vou acender tocha aqui não, já que ele já tá com tudo na ilha dele. Vamos deixar pra acender em outra ilha. E galera... Mano... Galera, se liga na ilha do Santuário Mágico do nosso amigo Gustavo. Cara, que ilha linda, mano. Olha isso daqui. Olha o tanto de decoração que o Gustavo colocou na ilha dele. Mano, tá muito da hora, velho. Olha só. Como eu disse, ele já tá com o Felino Sudo e o Carrilhong na ilha. Muito bom. O cara tem muita sorte. E, é claro, tá jogando bem, mano. Meus parabéns por já ter conseguido os dois aí na ilha. E, é claro, ele já tá com todos os outros monstros aqui, com a música completa, tocando o sonzinho top demais, meu parceiro. Meus parabéns mesmo, Gustavo. Tua ilha tá incrível. Eu curti muito essa decoração que tu fez com os pisos aqui na frente. E aqui atrás tem várias decorações que ficou muito bonita, é claro. Mano, olha essa ilha, velho. Eu acho que eu vou comprar esse aqui antes de sair, velho. Eu não sei, porque é muito lindo, velho. Não tem como não, olha isso. Cara, muito lindo essa skin da ilha. E é claro, a ilha do Gustavo tá muito top. Tem muitos monstros legais. Eu curti muito, continue com essa sua sorte. E é claro, com essas suas decorações lindas aí, Gustavo. Porque, mano, tua ilha tá muito top. Eu tenho certeza que tudo que lançar aqui, tu vai conseguir de primeira. E agora, bora tá indo pra ilha de planta dele, que ele pediu ilha de planta. Então bora tá vendo a ilha de planta dele. Já deixa eu dar aquele likezão maroto, acender uma tocha pra ele, tirar o HUD. E galerinha,
Essa aqui, mano, é a ilha de planta do nosso amigo #FB, Gustavo. E, mano, o Gustavo já tá com o colossal dele de planta dele também acordado. Meus parabéns, mano. Tem também na ilha dele o Talker. Tá com a Ubibox ativada, Panqueleto épico, moleque ente raro. Tem o Jijoba, Sucrebush, Panqueleto raro também na ilha. E, é claro, vários monstros raros aqui. Monstros com skins também que eu tô vendo. E vários troféuzinhos aqui. Aí sim, mano. Tá muito da hora. E, é claro, além dessa decoração aqui que ele fez também com os pisos, que ficou muito legal. E, cara, tua ilha tá muito legal mesmo, Gustavo. Eu curti, mano. Tá bem legal mesmo. Tá bem da hora. Eu acho assim, mano, que só falta colocar alguns pisinhos diferenciados aqui pra dar aqueles detalhezinhos pra ficar da hora, mano. Porque assim fica da hora demais. Mas já tá muito top mesmo tua ilha de planta. Ele colocou essas estruturas... Essas estruturas não. Essas decorações estrela, que eu acho muito bonito, cara. Em toda a ilha, essas decorações combinam. E, cara, é muito linda, velho. Isso aqui, mano. Essa decoração, velho. Cara, é muito da hora. Muito legal. Mas a ilha de planta do Gustavo tá sensacional. Tá muito top. Gustavo, meus parabéns pelos monstros que você conseguiu. E, é claro, boa sorte, mano, pra tu conseguir ativar as outras Ubibox. Boa sorte também pra tu conseguir os outros monstros. O Fantominho, Fantominho raro, Fantominho épico. Comprar a Parsona também. Tenho certeza absoluta que tu vai conseguir todos eles aí na sua ilha, mano. Meus parabéns e boa sorte. E agora, pra finalizar, bora tá vendo a ilha do Refúgio de Fogo, que foi a última ilha que ele pediu pra gente tá vendo. E, mano, deixa eu dar um likezão aqui, tirar o HUD. E, galera, essa é a ilha do Refúgio de Fogo do nosso amigo Gustavo. E, galera, mano, olha só os pisos, mano, olha que decoração da hora. Que decoração linda que o Gustavo fez na ilha do Refúgio de Fogo dele. Mano, cara, tô sem palavras, velho. Ficou muito da hora, velho. Ficou muito, muito legal. E é claro que a ilha dele também já tá lotada de monstros aqui. Ele tem o Glulubaça. Glulubaça vai cantar agora, não? Ele canta só no final da música, tristeza. Senão eu ia deixar ele cantar ali, porque eu gosto muito do som do Glulubaça nessa ilha. E é claro que ele também já tá com os outros monstros aqui. Tá com Repitato, Picarespin, Triangue na ilha. Tem o nosso querido arbusto do Plants vs Zombies aqui também. Muito legal. E é claro, todos os outros monstrinhos com skins muito legais. E, mano, tá muito legal sua ilha, velho. Eu curti muito mesmo. Gustavo, tá muito bem decorado. Esses pisos aqui ficou muito legal. Ficou com um detalhe excepcional, cara. Esses pisos de vela, com esse pedaço aqui de, mano, rocha com lava. E essa lava aqui mais, né, esses blocos de lava aqui no meio, combinou muito, velho. Deu um detalhe incrível pra sua ilha. Mano, eu achei lindo, velho. Pra mim, ficou muito, muito top. E além de você também ter muitos monstros na sua ilha, ficou muito legal. Tá muito bem organizada a sua ilha. Tá muito bem decorada. E, é claro, meu parceiro, boa sorte aí pra você conseguir os monstros que lhe faltam. Ativar o Ubibox nessa ilha, que aqui também tem o Ubibox. Então, boa sorte pra você ativar ela. Boa sorte pra você conseguir os raros, épicos. E, é claro, no futuro, conseguir um mítico que lançar aqui também. Eu tenho certeza que tu vai conseguir, Gustavo. Muito obrigado por ter participado da série, por ter tido paciência pra aparecer aqui, mano. Tamo junto. E agora, galerinha, bora lá pro nosso terceiro visitado de hoje. Mas então, galerinha, nosso terceiro visitado de hoje vai ser o nosso amigo #FV Adriano, que é o mesmo nome do meu gato. Bora tá visitando ele aqui, mano. O mesmo nome do meu gatinho que eu tenho aqui em casa. Mas o Adriano pediu pra gente tá vendo a ilha de planta, ilha de frio e a ilha de ar dele, mano. Então bora ver as ilhas do Adriano. Já bora entrar aqui na ilha de planta dele, dá um likezão, acender uma tocha pra ele, tirar o HUD. E, pessoal, essa é a ilha de planta do nosso amigo Adriano. E, cara, já começa, mano, claro, ele já ativou o colossal, top demais, mano. Se liga na Ubigaixa rara grandificada que ele tem na ilha dele. Mano, que da hora, velho. Que top mesmo essa Ubibox aqui grandificada. Ubibox rara ainda, né? Se eu não me engano, ele falou que ele tinha ganhado, acho que diamantes no baú, né? Na roleta, e ativou ela. Mano, meus parabéns, velho. Muito top. Fez uma coisa muito boa que ativando. Ubibox rara é muito da hora. Ela dá muito ouro, além de ter um som muito top. E além de ter um design também muito legal. E é claro que ele também tem na ilha dele o Sucrebush. Tem moleque ente raro, tem mamutinho raro, tem Jijoba, tem Panqueleto e, é claro, vários outros monstros na ilha dele, com a decoraçãozinha bem legal que ele fez aqui pra cada monstro. O Sucrebush tem uma decoração em volta dele com os pisos, o Planta Pança também e, é claro, todos os outros monstrinhos aqui embaixo. E aqui no meio eles estão juntinhos aqui, fazendo uma festa aqui de boa, junto com o Olho do Colossal. Mano, tá muito, muito legal.
toalha de planta. Eu gostei muito, curti demais, Adriano. Boa sorte, mano, pra tu conseguir aqui os erdos que lhe faltam. Conseguir ativar o Beatbox normal, a épica, conseguir o fantominho. Eu tenho certeza absoluta que tu vai conseguir todos esses monstros. Cara, meus parabéns mesmo pela tua ilha de planta. E agora, bora ver a ilha de frio dele, mano. Bora ver como que essa ilha está. Já deixa o likezão, tira o HUD, porque eu já vi aqui e ele tem a lenda, tem o mito, tem Picuinha Peaking Blinders, galerinha. Picuinha Peaking Blinders na ilha. Tá ele aqui, junto com o Strowman, Esponjo aqui com esse, mano, é muito legal esse skin do Esponjo, velho, é muito da hora. Ele já tem também o Vampiro Ranzinza na ilha dele, aí sim, também tem a Magby. Mano, tá da hora a toalha de frio, hein? Tá legal, mano. Tá começando aqui ainda na ilha de frio, mas já tá mandando muito bem, Adriano. Meus parabéns, cara. Top demais. Ele comprou uma mini-mina também pra ilha. Já tá com praticamente todos os monstros naturais aqui pra fazer o sonzinho maroto. Colocou os hipsters também na ilha. E, mano, ficou muito da hora, mano. Ficou muito legal mesmo. Com certeza no futuro ele vai estar fazendo a decoração aqui muito legal na ilha dele também. Porque, cara, tu já tá mandando bem demais, colocando o Strowman, colocando a Magby aqui também, que tem um som lindo demais. Então, mano, meus parabéns mesmo. E é claro, boa sorte pra tu conseguir o Talker aqui nessa ilha. Com, eu ia falar o Sturb, mano, já ia viajar aqui. Conseguir o Talker, a Zumbibox também nessa ilha. E é claro, o Vampiro Ranzinza Raro, o Papai Yuli, Épico, todos os monstros que faltam pra você, mano. Tenho certeza que tu vai conseguir. E agora, pra tá finalizando nas ilhas do Adriano, bora tá vendo a ilha de ar dele, mano. Bora ver como que tá aí, mano. Já começamos com ele mais uma vez. Picuinha Peaking Blinders, a lenda. E é claro, galerinha, que essa aqui é a ilha de ar do nosso amigo #FB Adriano. E, mano, a ilha dele tá muito legal, cara. Já tem um Cerebrother e o Avestruz Altavoz aqui na ilha. Aí sim, tá com a pomponzinha rara aqui. Tem também o Reef e vários outros monstros naturais. E o Mamutinho raro também. Rapaz, mano, ele tem muita sorte pra fazer os míticos, né? Em todas as ilhas ele tem os míticos. E também tá com, na ilha de frio ele tinha o Vampiro Ranzinza. E aqui ele tá com o Cerebrother também. Prontinho pra poder mandar lá pra ilha Etérea. Aí sim, mano, top demais, cara. Muito, muito legal, Adriano. Tua ilha tá muito da hora também. Como eu disse, tá no comecinho da tua ilha de ar, como a tua ilha de frio. Mas tu já colocou monstros bem legais nessa ilha, é claro. Colocou as duas lendas, né, os dois Picuinhas Peaking Blinders, que são as lendas. Mas, meu parceiro, eu curti muito mesmo tua ilha de ar. Eu ia falar ilha de frio, tô ficando doido aqui já. Mas, mano, eu curti muito o toalha de ar, tá muito legal. Com certeza no futuro ele vai fazer uma decoração muito legal, colocar vários pisos e decorar tudinho aqui. Eu tenho certeza absoluta, mano, porque a ilha dele tá sensacional, tá muito top. Adriano, meus parabéns aí pelas suas ilhas, cara. Eu curti muito. E é claro, né, mano, boa sorte pra tu conseguir os erdos nessa ilha, conseguir os monstros que lhe faltam. Tenho certeza absoluta que tu vai conseguir, meu parceiro. Obrigado por ter participado da série. É nóis, tamo junto. E agora bora lá pro nosso quarto visitado de hoje. Bom, galerinha, esse nosso terceiro visitado foi o Adriano. Agora o nosso quarto visitado é o nosso amigo Augustin. Bora colocar ele nos favoritos e bora tá vendo as ilhas dele também, que ele pediu pra gente tá vendo a ilha de... calma aí, ilha de planta, frio e compositores também, mano. Olha só, vamos torcer pra que a ilha dos compositores dele não seja nenhuma música, assim, que tenha direitos autorais. Então bora começar pela ilha de planta dele, pessoal. Bora dar um likezão aqui, acender uma tocha pra ele, tirar o HUD. E, pessoal, essa aqui é a ilha de planta do nosso amigo #FB Augustin, que já tá com o Colossal ativado. E, é claro, tá com essa ilha muito top, mano. Ele já tem a Parsona na ilha dele aqui já. Tem também o Fantomil junto com o Açúcar Bush. Tem o Panqueleto grandificado. Tem dois moleque entes grandificados também, sendo um deles o moleque ente raro. Tem de Job na ilha. Tem vários monstros raros aqui que eu tô vendo e outros monstros com skins. E é claro, tá com essa decoração muito top na ilha dele. Com aqui embaixo a nossa querida Beatbox Rara já colocada aqui prontinha pra ser ativada. E é claro, o exército de Gipster aqui também na ilha dele. Muito, muito top. E, cara,
Cara, eu curti bastante mesmo a decoração da sua ilha, mano. Ficou muito top, Agostinho. Eu curti muito, cara. Tá muito da hora. Muito bem organizadinha a sua ilha. Muito legal a decoração que você fez com os pisos aqui. Eu curti de verdade, cara. Ficou bem legal mesmo, de verdade. Boa sorte aí, mano, pra você conseguir o Talker na sua ilha de planta, que é o último Erdo que te falta. Boa sorte pra tu fazer os monstros que lhe faltam, os raros, os épicos. E é claro, boa sorte pra tu ativar todas as Ubibox, todas elas. Porque, mano, tua ilha de planta já tá top. Imagina quando tiver completinha com todos os monstros. Vai ficar mais legal ainda. Meu parceiro, boa sorte pra você conseguir todos esses monstros que faltam pra você. Tamo junto, Agostinho. É nóis. E agora, bora tá vendo a ilha de frio dele. Bora ver como que tá a ilha dele. Deixa eu dar o likezão, tirar o HUD, galerinha. E essa aqui, mano, é a ilha de frio do nosso amigo #FV Agostinho. E é claro que a gente não pode deixar de falar dele, né, mano? Não tem como. Não tem como. A lenda tem que aparecer aqui, que é o Picuinha Picking Blinders. Claro, mano, é claro. Nossa, tô até confundindo tudo. É claro, mano. E, cara, essa aqui é a ilha dele. Tá no comecinho ainda. E, cara, já tá mandando super bem, velho. Olha só. Ele já fez o DJ aqui na ilha dele. Muito top. Colocou os Gypsers aqui também. Fez o Esponjo. Fez o Cornocelo. Fez o Tambor Tronco e o Tantos também. Muito bom. Então, ele pode conseguir fazer ali, né? Ter as combinações de todos os monstros. Os sazonais. Que é o Papaiuli, né? O Papaiuli normal, o raro. O Vampiro Ranzinza também. Ele pode utilizar. E ele também pode tentar fazer até o Stromboli, né, mano? Cara, top demais, mano. Meus parabéns mesmo aí, Agostinho. Já tá mandando muito bem. Ele ainda nem removeu os obstáculos da ilha e já tá com os monstrinhos naturais todos colocados ali, prontinho pra poder fazer o som da hora, como já tá, né, mano? Cheio de decoração aqui nos monstros. Eles com skins muito legal mesmo. Eu chamei as skins de decoração, né, mano? Muito bom, velho. Eu tô ficando doido já jogando esse jogo. Mas, mano, eu curti muito tua ilha de frio, Agostinho. De verdade mesmo, tá muito legal. Eu curti muito. Tu colocou o Ubibox Rara aqui pra já ir aproveitando, já colocando os monstrinhos dentro dela pra quando você conseguir todos eles, tá ativando. Boa sorte pra você comprar os Erdos aqui nessa ilha, conseguir também ativar seus Ubibox, conseguir o Stromboli, conseguir o Papaiuli, conseguir o Vampiro Ranzinza e todos os épicos e raros que faltam pra você. Boa sorte, mano. Eu tenho certeza absoluta que tu vai conseguir todos eles na tua ilha. Tá top demais, meus parabéns, mano. E agora, bora tá vendo por último a ilha dos compositores dele. Então, vou torcer pra não ser nada que tenha sala... Salamangutango? Ah, eu espero que não tenha direito autoral, porque eu gosto. Cara, muito legal, velho. Muito da hora, mano. Eu curto muito, mano. Bango balango, bango balango, salamango tango, bango balango. Eu não sei se é, né, mano, mas parece muito, cara. E, mano, muito legal. Curti muito. É, eu espero mesmo que só isso aqui não tenha direitos autorais. Eu espero, acho que não vai ter, não. Mas eu espero que não tenha, porque senão eu vou ficar muito triste. Se essa parte do vídeo estiver em silêncio, é porque é isso. Então, vou até comentar caso eu tenha que tirar o som nessa parte do vídeo. Mas, mano, tá muito, muito legal mesmo. Ficou bem da hora. Tua ilha dos compositores, mano, eu curti de verdade, Agostinho. Mano, deve ter dado um trabalhinho pra fazer isso aqui, porque olha o tanto de monstro que ele colocou. Mas, mano, tá de parabéns. Gostei muito, curti muito. Muito criativo, cara, muito legal. Valeu mesmo por ter mandado suas ilhas pra gente tá vendo. Boa sorte pra você continuar fazendo ilhas muito legais assim. É nóis, tamo junto. E agora, bora lá pro nosso último visitado. Bom, galerinha, o nosso último visitado de hoje vai ser o nosso amigo #FVNewPlayer. Sim, New Player. Cara, nunca estarei tão de olho em uma ilha como na ilha do New Player, mano. Muito bom, velho. Muito legal. Ele pediu pra gente ver a ilha de planta, frio e ar dele. Então, bora tá vendo as ilhas. É claro, bora ver o contrário, começando pela ilha de ar, mano. Já deixa eu dar o likezão aqui. Tirar o HUD. Mano,
Ah, velho, olha só, mano. Olha o que ele fez na ilha dele. Ah, mano, obrigado, velho. Ah, mano, new player. Mano, até ler o nome dele aqui no YouTube. Mineirinho. Mano, Mineirinho Surf. Obrigado, cara. De verdade mesmo, new player. Mano, que da hora, velho. Eu curti muito, velho. Ele escreveu Fire e fez um coração aqui embaixo com os pisos, mano. Obrigado, mano. Obrigado, de verdade. Obrigado pela homenagem. Tamo junto, mano. Obrigadão mesmo pelo carinho aí, mano. É nóis. Tamo junto. E é claro que a ilha dele tá muito top, né, cara? Mano, tá top demais, né? Olha isso aí, galera. Tá top demais, mano. Que isso, mano. E é claro, começa com o Picuinha Peaky Blinders. Primeiramente, com Fire Player escrito aqui, né? Fire, Fire. E depois Picuinha Peaky Blinders. E ele também já tá com o monstro. Mano, olha isso, velho. Cara, já tá mandando bem demais. Ele já tá com o Riff Haru na ilha. Mano, muito bom, velho. Mano, é algo muito importante. Como eu sempre digo, muito importante ter os monstros de quatro elementos raros. Mano, cara, boa demais, mano. Boa demais. Tá, deve tá ajudando muito ele aí na ilha, né? Pra ele conseguir os monstros dele, fazer mais riffs também. Quando ele quiser fazer um riff, é só ele pegar e colocar o riff raro com o normal. Mas, mano, tá sensacional tua ilha. Tá no comezinho também, mas ele já tirou todos os obstáculos. Na verdade, todos não, hein? Então, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Ó o easter egg aqui, ó, o easter egg aqui. Mas, mano, tá da hora demais. Curti muito mesmo, mano. É nóis, new player. Obrigadão de verdade pela homenagem. New player, tá vendo? Os new players são gente do bem. Eles fazendo homenagens aí pro Fire Player. Que isso, galera? Não falem mal dos new players. Mas, mano, como de sempre, boa sorte pra você conseguir fazer os monstros que lhe faltam aqui. Conseguir o Cerebrother. Conseguir o Avestruz da tua voz. Conseguir os Vozes Estranhas. Conseguir a Zubibox. Tenho certeza, mano, que tu vai conseguir. Porque tu é um new player brabo demais. E agora, bora tá vendo a ilha de frio dele, mano. Já deixa eu dar um likezão aqui. Acendei a tocha. Ele tá tentando fazer outro Stromboni. Aqui é o Nelly de planta. Aqui é o Nelly de planta, mano. Vou acender aqui. Vai acender ele de frio dele. Tira o HUD. E galerinha, essa aqui é a ilha de frio do nosso amigo new player. E é claro, começamos com ele. Picuinha Peaky Blinders, o mais lindo de todos. E é claro que essa aqui é a ilha dele, galerinha. Olha só que da hora que tá a ilha de frio do nosso amigo new player. Ele já tem o Tumps aqui. Ó, oh, mano, essa skin do Tumps é da hora, hein? Mano, o Tumps de Halloween é muito legal. Ele tem o Tumps juntamente com o Tumps raro aqui na ilha dele. Ele também tem o nosso querido Papaiuli. Já tá com o DJ na ilha. E o Stromboni também, brabíssimo demais. E é claro, já tá com todos os monstros naturais aqui. E os Gypsers também colocados na ilha de uma forma muito bem organizada mesmo, cara. Olha isso, tá muito bem organizado mesmo, cara. Que da hora, que legal, mano. Que ilha da hora, que ilha legal. Eu curti muito mesmo, new player. Tá muito, muito legal tua ilha. Tu tá mandando bem demais. Tu manda muito bem. Eu vi aí que tu também é iniciante. Nesse vídeo a gente tem uma galerinha mais iniciante aí. Mas, mano, cara, tu tá mandando bem. Todos vocês estão mandando bem demais, galerinha. Vocês são mito demais. Tem que continuar assim. Todo mundo, hein? Todo mundo continuando a evolução assim. Porque o nosso amigo new player tá mandando bem demais. E é claro, mano, continue assim. Continue fazendo os monstros aqui, mano. Continue tentando fazer os monstros. Com certeza ele quer fazer mais um Stromboni pra mandar lá pra ilha mítica. Então, boa sorte aí, mano, pra você fazer esse outro Stromboni. Espero que você já tenha feito ele. E é claro, se não tiver, que minha tocha te ajude. Boa sorte aí a fazer os outros monstros também. Os raros, os épicos, as Zubibox, todos os monstros. Tenho certeza absoluta que tu vai conseguir, mano. É nóis. E agora, pra finalizar, bora tá vendo a ilha de planta do nosso amigo new player. Deixa eu dar um likezão aqui, tirar o HUD, galerinha, porque ele já tá com o colossal ativado na ilha dele. E é claro que ele também tá com a ilha lotada de monstro, meu Deus. Mano, se liga, galerinha, na quantidade de monstro que ele tem na ilha dele. Ele tem 3 fantominhos pra dar aquele ouro maroto. Tem o panqueleto raro e o açúcar burst também na ilha. Tem 4 moleque endes, sendo um deles um moleque ente raro. Tem outro açúcar burst aqui embaixo que eu não tinha visto. Tem Jijobi, tem o Talker também na ilha. Mano, cara, tá top demais, velho. A ilha dele tá muito bem organizada. Tá tudo certinho, tudo colocado ali certinho, tudo arrumadinho. Tá muito, muito da hora, mano. Eu curti de verdade mesmo, new player. Que ilha legal,
Que ilha da hora, mano. Tá muito legal mesmo. Olha só a skin de Natal aqui no Pantapança. Que legalzinho, que bonitinho, mano. Tá muito da hora, velho. Tá muito, muito legal. Tu tá mandando bem demais. Olha assim, ó. Tô falando, mano. A galerinha tá tryhard demais, mano. Não tem de monstro que a galerinha já tá. Já tá com monstro. É monstro raro. É etéreo sobrando, mano. Tá top demais, mano. Com certeza, na Solid Planta você deve pegar muitas moedas. Então, logo, logo, já vou tá vendo a Ubibox chegando aqui nessa ilha. Eu tenho certeza. Mas obrigado, New Player, por ter mandado suas ilhas pra gente tá vendo. Obrigado mesmo, de verdade, por ter tido paciência pra aparecer aqui na série, mano. Curti tudo suas ilhas, são muito tops. Meus parabéns. Mas então, galerinha, esse é o nosso vídeo de hoje. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o likezão. Tamo junto. É nóis. Fui!